No Campeonato Paranaense, em cobrança de pênalti, Gustavinho mandou para a rede. Se é Norte 0, Paraná 1. Pelo Paulistão, o Novo Horizontino abriu o marcador com João Pedro, depois de uma jogada incrível. E depois de pênalti, Diego Tavares deixou tudo igual para o São Bento, 1 a 1.